Eu e uns outros caras queimamos um ninho faz umas semanas, sabe? Um ninho de frenéticos, sei lá o nome. Uma fêmea saiu. Como é que chama? Uma atalaia. Sem brincadeira. Ela sabia gritar. Atraiu uma horda inteira pra cima da gente. Posso abastecer sua moto se precisar. É, não tá fácil achar combustível. Escolheu bem, cara, escolheu bem. Legal, precisa de algo mais? Isso aí deve durar bastante. Essa peça das boas. Que foi, algum problema? Como eu queria umas ferramentas. Vou embrulhar para você. Ok, cara. A gente se vê, Dick. Deacon. E aí? E aí? Como é que tá? Meu Deus, Dick! Tá sabendo o que rolou? Helicópteros pretos! O governo continua voando por aí. Dá pra acreditar? Como é que é? Do que você tá falando? Não, o Cope não para de falar nisso. Disse que é a prova do que ele sempre disse. Que o governo tá por trás dessa merda toda. Pois é, tá ligado? Toda aquela parada de conspiração. Você acha que ele tá certo? O Copeland certo? Sobre qualquer coisa? Não. Escuta só, se você encontrar um helicóptero preto da Nero, me avisa, entendeu? Pode deixar, de. Aí. O que precisa? Até mais. Beleza? Procurando algo específico?
Mais alguma coisa? Ok. Como eu queria umas ferramentas melhores. Beleza. Por enquanto é isso. Não achei que fosse te ver tanto por aí. Só tô olhando. Acho que já deu. Esta é a rádio Oregon Livre. A verdade vai te libertar. Quebrei mais uma navalha hoje cedo. Na nossa suposta utopia global, em vez de termos os melhores produtos do mundo todo, a gente tinha os produtos mais vagabundos que a mão de obra barata dos imigrantes podia produzir. Nos últimos 50 anos, tudo era feito para quebrar, para que você fosse obrigado a comprar uma, duas vezes, comprar, comprar e comprar. Você sempre tinha que ter um carro novo, um telefone novo,
Isso ou aquilo novo. Tudo para alimentar a fera do consumismo. Quer comprar um produto feito para durar? Não adianta procurar no exterior, não. Você precisa de americanos de verdade, trabalhadores no comando. Quando nós construímos uma coisa, ela resiste ao tempo. E as mesmas mãos que construíram este país. O que dá para fazer? Elas vão resistir a tudo que este novo mundo jogar para cima de nós. Nossas ruas se curvam, amigos, mas não se quebram. Nós também não. Aqui é Mark Copeland, da Rádio Oregon Livre. Não acredite nas mentiras. Elas parecem bem quebradas para mim, Cope, mas se você diz... E não tem nada de errado com um pouco de consumismo. Putz, eu bem que queria uma moto nova, aliás. Mas que... Caralho! Não, dessa vez não. Ataca ele! Vamos lá! Fazer alguma coisa com isso. Ah, mas que belo bando de estupradores, ladrões e assassinos. Estão fazendo o que aqui, hein? Procurando um alvo fácil? Mas que merda. Alguém precisando de ajuda. Socorro! Socorro! Preciso de ajuda! Você vai ficar bem. Não é nada seguro aqui na merda. Eu sei onde tem um acampamento. Acampamento? Onde? Aonde? Me mostra. Eu vou. Lago Bispo, Mark Copeland. Lá é seguro. Eu já era. Puta que pariu. Saca? Muitíssimo obrigado. Muitíssimo obrigado. Ah, cara. É, avisa que foi o Deacon St. John. Eles me conhecem. Fica longe das estradas principais e não para. Preciso terminar de queimar essa zona infestada. Deve ter um ninho por perto. Oh, que fedor.
Mais uma recompensa. Esta é a rádio Oregon Livre. A verdade vai te libertar. Helicópteros pretos foram vistos pelos céus. Você pode ter visto eles, ou ouvido, e achado que tinha mirado de vez. Mas não viu. É real. E eles são a prova de que eu estava certo. Achamos que a Nero tinha morrido com o resto deles, soterrada por sua própria estupidez. Mas não. Eu disse, estavam esperando todo esse tempo, até que pudessem sair dos buracos e reconquistar o mundo. Mas isso não vai acontecer. Não enquanto eu estiver por aqui. E não adianta correr até eles achando que eles vão te salvar. Qualquer pessoa de uniforme que valia um centavo morreu mais de 2 anos atrás. Esses caras, eles vão atirar no mato. Aqui é Mark Copeland. Na Rádio Oregon, não acredite nas mentiras. Sniper vigiando a estrada. Ah, merda. Não vê o caminho. Segura! Queima, construção! Isso deve servir. Dessa babaca. Acho que você não vai atacar mais ninguém hoje.
Deixa eu ver. É, isso aí. Cadê a Tucker e o Alkai? Ela tá lá na escavação. Em qual delas, cacete? A do norte. Por ali. Se alguém encostar nessa moto ou nas minhas coisas, eu vou quebrar teus dedos. Beleza, cara. Nossa. É o que eu tô dizendo. Em toda a parte. Isso aqui é um campo de lava. 5 metros de rocha sólida. Precisamos de britadeiras pra... Não preciso desse sermão, caramba. Já entendi. Você não entendeu. Olha, o pessoal tá com fome. Mesmo se tivessem força, esse trabalho levaria meses só com pás e picaretas. Tô cagando pra isso. Tá todo mundo com fome, Al. Mas esse trabalho tem que ser feito, mesmo que leve o ano todo. E isso é muito importante ou não é? Peraí. Eu não terminei. Bom, desembucha, Al. Tenho mais o que fazer. Reapers. Hoje cedo, um dos meus caras avistou um grupo grande deles subindo a trilha. E ninguém impediu? Como que... Tucker, você sabe que temos pouca gente. Ah, estão vindo pro norte? Al... Eles estão vindo pra cá, sim ou não? Eu... Bom, eu não sei. Talvez ele saiba. Mas que merda é essa agora, hã? Qual é a sua, hein? Droga, Alkai. Não é ele que tem que saber. Esse é o seu trabalho. Eu não posso estar em dois lugares ao mesmo tempo. Quer que eu fique aqui, cuidando da escavação, ou enfiado lá naquela merda?
caçando Reapers. Olha o depósito, veja quanta munição temos. Vou mandar o Wheeler cuidar da escavação. E você, tá olhando o quê? Nada, só tô esperando você ficar esperto. Parem! Você encontrou o Leon? Que bom que alguém aqui sabe como fazer as coisas. Venha comigo. Quanto tempo faz que você achou alguém e trouxe pra cá? O tipo de gente que sobrou lá na merda não é o tipo que você quer que eu traga. Perdemos mais dois pra febre. Não é problema meu. Você quer nossa comida? Então o problema é seu. Eu já disse, a gente aceita trabalhar pra você, mas não vai entrar nessa porra de acampamento. Me ajuda a lembrar. Memória de velha. Por quê? Porque é perda de tempo, Tuck. Nossa, quanto otimismo. Cadê o Boozer? Ele disse que ia passar o acampamento do Copeland, ver se conseguia uns peixes. Tão de caso com o Copeland? O acampamento dele é perto do de vocês? Nem perto, nem longe. Olha, eu não sou a patroa do Boozer. Ele pode ir aonde quiser. Eu não consigo respirar. Jesus! Essa merda fica queimando o tempo todo, dia e noite. Temos corpos e frenéticos acumulando por aqui com gente igual a você fazendo esse trabalho. Pode crer que está queimando. Tenta usar mais gasolina. Queima mais rápido, menos fumaça. Até parece que temos gasolina sobrando. Quando acabar tudo, o que vai colocar naquela sua moto? Cuspe e mijo? Então, que merda é essa aqui? A contagem está errada. Está faltando comida e um pouco de munição. Jesus! Quem estava de guarda ontem à noite? O Wheeler. Hoje à noite dobre a guarda. Isso está começando a me dar nos nervos. Pode deixar. Problemas no paraíso? É como eu digo, o acampamento é como uma prisão. Um bando de preguiçosos, mentirosos, ladrões, estupradores e assassinos. Sabe por quê? Não faço ideia. Porque é o que somos, um circo de frenéticos. Só sobreviveu quem era cruel o bastante, ruim o bastante para ser pior que os frenéticos. O resto tá aqui, querendo que eu dê comida e proteção, querendo ficar numa boa e esperar sentados para ver o mundo acabar. Você aí, volte ao trabalho, cacete! Não me obrigue a chamar os Cyrus. Filhos da puta preguiçosos. Podem fazer o que quiserem no tempo livre. Durante o dia, o tempo é meu. Liderar este lugar é igual administrar uma prisão. Não lembro o que você me contou. Você era o quê? Diretora da prisão? Coisa do tipo? Nada tão imponente. Eu coordenava a ala feminina. Você parece do tipo que já passou um tempo no xadrez, antes de tudo isso. Você já foi preso? Prisão estadual Clement, perto de Chemut? Eu arranjei bastante encrenca, mas nunca caí na estadual. Um trabalho pra você. O Larsen estava numa missão ontem. Passou por Marion Forks e disse que viu alguém. Parecia uma moça, mas só viu de relance. Ele parou pra procurar, mas não achou ninguém. Ele tem certeza? O Larsen faz isso há tanto tempo quanto você. Ele sabe diferenciar gente e frenéticos. Mas você leva jeito pra isso. Vá lá e acha a moça antes dos frenéticos. Eu vou ver o que eu consigo. Mas olha, Tuck, eu quero o resto dos meus créditos, pelo Leon. Se me trouxer pessoas vivas, vou te dar todos os créditos que puder gastar. Preciso achar o Wheeler. Alguém vai passar a noite na casinha. E aí? Beleza? Prontinho. Ok. Até mais. Vou dar uma patrulhada por aqui. Alcai. O que você quer, vagabundo? Qual o teu problema? Um dos meus homens escapou dos Reapers lá em Ironbutt. Foi torturado, como sempre. Mas dessa vez eles fizeram perguntas sobre dois motoqueiros, dois caras.
perguntando se viu eles ou se conhecia. Tem muito motoqueiro por aqui. O que... que isso tem a ver comigo? O Reaper chamou eles de vira-latas. Quantos vagabundos usam um uniforme por aqui? Como se isso importasse. Quer saber? Pediram sua cabeça. Qual a sensação de estar do outro lado? Ah, o que tal me mostrar o que você tem? Porque eu não tenho tempo pra escutar essa merda. Você que sabe, Dick. Você vai gostar dessa arma. Boa escolha. Ok, beleza. Agora só preciso descobrir para quem entrego isso. Não podemos ir para o norte até eu consertar essa moto. Vou falar com o Copeland. Me dá só um...
É um dos motoqueiros. St. John, passa em Hot Springs quando puder. Tucker, tô na escuta. Desligo. Tá sentindo melhor? Beleza? Saúde. E aí, Cope? Acho que o Leon tava trazendo isso pra você. Dick. Você fez a escolha certa. A escolha certa. Fale com o Manny. Talvez ele possa te ajudar com a sua moto. O Cope disse que você tá junto. Dando pessoal do acampamento. Ele não admite, mas admira isso. Manny, ainda não tô feliz com você. Tinha uma livraria em Sisters, uma cidadezinha norte de Farwell. Acho que era mais uma loja de antiguidades. Precisa abastecer? A moto deve estar com sede. Precisa abastecer? Tinha esse cheiro horrível. Tipo, mijo de gato. É. Bom, você sabe como é. Logo, antes de tudo, sabe, ir pro inferno. Eu fui ver como ela tá. Escolheu bem, cara. Escolheu bem. Me procura se precisar de algo. Brigando uns com os outros em cima da dona Harrison. Acha que os frenéticos sentem alguma coisa? Sabe? Eu acho que foi assim que tudo começou. Até. Pra mim, pelo menos. Eles são tipo... de Alzheimer. Raivosos, fortes e tentando arrancar suas tripas. Você tá aí? Boozer, por que caralhos você não tá na cama? Eu não consegui dormir. Você lembra do que eu disse lá no túnel? Não sobe lá, Dick. Isso tá te deixando maluco. Boozer, eu... ok. Olha, eu subo lá porque tem frenéticos lá. Eu mato eles lá, mato eles aqui. As recompensas são as mesmas. Então pra que as tulipas, hã? Eu vi, Dick. Aqui em cima da mesa, hoje cedo. As mesmas que ela usou no casamento, eu lembro. Eu não vou... Escuta, Boozer. Descansa um pouco. Eu tenho que ir. Desligo. E não são tulipas, Boozer. São carpetes dourados. Vê se aprende. Fica na minha frente. Anda logo. Oh, só vou descansar os olhos um pouco. Beleza, ok. Vamos nessa. Posso ajudar? Não. Não achei que fosse te ver tanto. Espera aí um segundo. Eu pego. Jacob St. John, aqui é a Tucker. Como eu disse antes, já faz uns dias que não vejo você em um foco do você. Tem certeza que ele está bem? Aqui eu digo. Você está bem. Como eu disse, ele anda ocupado. Fazendo trabalhos pro filho da puta do Mark Cockman, eu gosto. Tenho a sensação de que ele não gosta muito de mim. O Boozer, no caso. Um
Como eu disse, eu não sou a patroa. Tucker chamando Deacon St. John. Está na escuta? Eu falei com o Alkai esses dias e com outro pessoal. Eu sei que você anda fazendo uns trabalhos pro acampamento. Eu só queria agradecer. Ok, é isso aí. É, esse acampamento vai estar infestado. Não. Você precisa deixar a moto aqui, Dick. Ou vai chamar todos eles pra cima de você. Tem mais aqui dentro? É. Hora do churrasco. Gostaram dessa? Hã? Anda, seus filhos da puta, podem vir! Entra logo! Anda logo! Isso, nada mal. Beleza, é isso aí. Ok, um ninho já foi. Quantos mais tem aí? Aposto que isso daria uma bela explosão. Tenho um plano melhor. Ok.
Ah, deve ter um ninho nesse barraco. Ah, isso, um ninho. Ok, fiquem dormindo aí, crianças. Não precisam me dar atenção. Resolvido. Vamos lá, criançada. Vamos acabar com isso. Sobrou muita munição. O que você perdeu? Depósito. É, parece um bom lugar para chamar de lar, né? Caralho, vocês resolveram cagar todos ao mesmo tempo? Jesus Cristo.
Ok. Esfriando um pouco. Eu tava querendo ajudar. Preciso ter cuidado, muito cuidado aqui. Isso vai esquentar vocês.
Thank you.
Não esquenta, galera. Vou voltar mais tarde. Terminar de queimar vocês. Eu resolvo isso. Beleza. Puta que pariu! Tudo bem. Abre aí.